of losing you. Muito alto, a gente tá 2.100 metros. Oh, what a mess I've made. Terrified to see what I'm standing in. Know the situation. You know that I'm feeling the feelings again. You know that I. A gente veio pra Flagstaff almoçar. A gente tá em Sedona e olha o que eu encontro aqui, ó. Sierra Nevada. Onde eu fiz altitude esse ano em janeiro. Tenso, né? Tá me perseguindo.